Mano, se você viu o último vídeo, sabe que eu gostei muito desse modo da batalha aqui, que você tem que escolher o Chidori ou o Rasengan do Naruto Storm Connections. E neste momento, o time Chidori tá ganhando com 27 milhões, sei lá quantos pontos, vocês estão vendo aqui. Então hoje eu vou jogar umas partidas ranqueadas defendendo meu time e vou tentar buscar uns pontinhos aqui pro nosso time Chidori, beleza? Deixa eu ver aqui na batalha, personalizar pra criar meus timezinhos aqui temáticos do time Chidori. Ok, de início eu vou colocar aqui o Sasuke Taka. Por quê? Porque ele faz o Chidori. E junto dele de suporte, acho que eu não posso colocar o Narutinho, né? Vamos colocar a Karin. Caramba, era até ela com a roupa da Katsu, que acabou que eu nem comprei. E além da Karin, acho que dá pra gente colocar... Deixa eu ver. Acho que o Itachizinho, ele faz jutsus legais. Vou com esse timezinho aqui. No segundo time, Chidori, a gente vai usar aqui o nosso Indra. Junto do Indra, a gente pode usar aqui o Hagoromo e o Ishiki, porque são personagens que eu gostei. O Hagoromo nem tanto, mas o Ishiki eu gostei muito. Então vamos fazer esse timezinho aqui com ele. E bora pegar mais um timezinho. Eu quero jogar com outro Sasuke. E a gente joga com o Sasuke e com a Sarada. O Sasuke que eu quero jogar é o Road to Boruto. Ele tá bem aqui. O Road to Boruto não, perdão. O The Last, ele tá aqui. Vou colocar a Sarada junto dele. Não lembro qual é a Sarada nova. Acho que essa aqui é a Sarada nova. E além dele, dá pra botar a Sakura, né? O timezinho aqui, ó. Clão Tira novo aqui. O novo Clão Tira. Tá legal. Vou botar essas roupinhas aqui da Sakura. Ok, vamos lá enfrentar nosso primeiro adversário. Use o Impulso Ninja. O Impulso Ninja é o Dash. Não é, caramba, o que é o Impulso Ninja, isso aqui? É o XX. Vamos lá, ataque com o Shuriken, ok, executei. E por último, o Ninjutsu, toma o Chidorizinho aí, ó. Já cheguei aqui com o Chidori, caramba, quase que eu tomo o Ultimate Jutsu dele. E mano, meu Deus, eu tô sem substituição. Caramba, que vacilo. Velho, eu ia falar que nesse modo, o que vale a pena é você entrar de fato nessa parte aí. É, que você fica amarelinho. Mas não serviu de muita coisa, né? Caramba, a conexão tá lagada pra caramba, velho. Tô meio perdido. Ok, um backdash. Tenho que usar um backdash. Eu quero usar um backdash. Boa, usei o backdash. Use o ninjutsu 2. Vamos lá. Caramba, usei o ninjutsu 2. Boa. Faço o personagem, o adversário usar um jutsu de substituição. Ele nem tem substituição pra usar. Acho que não vai dar certo isso aqui. Ok, vamos lá. Toma. Será que vai pegar? Amaterasu nele, ele podia ter substituído agora, mas ele não substituiu, foi esperto. Ok, vamos lá. Vai, Chidori, pegou o Chidori. Se ele não substituir, ele vai tomar, substituiu. Agora sim, tá tomando muito. Tá tomando muito, já vai tomar um Chidori na cara. Vai tirar muito HP esse Chidori. Mais um Chidorizinho, ok, não tomou Chidori. Agora sim, outro Chidori. E olha o tempo passando aí, ó, olha o tempo passando. Agora ele se ferrou. Vamos lá, ah, que droga, ele vai pra muito longe, mano. Eu acabei dropando o ultimate porque ele foi pra muito longe. Mas ainda assim, pegamos ele aqui. Vamos lá. E agora vai pegar o Amaterasu, errei o Amaterasu. Vamos lá. Ninjutsu. Vamos ver esse ninjutsu aqui, que é o Amaterasu, boa. Ah, ele usou o Jutsu Supremo na hora, velho, ele nem tinha lido. Ok, acerta o lançamento, que é o lançamento mesmo, é o agarrão? Eu não lembro o que é o lançamento, mano. Acho que é o agarrão. Caramba. Ah, boa. Pegamos. Se for, é isso. Ah, não é. Ah, é sim. É o agarrão mesmo. Vencemos a primeira. Boa. É isso. Conquistamos uns pontinhos aqui pro time Chidori. Já vamos para o próximo adversário. Ele quer revanche? Será que ele quer revanche, mano? Esse adversário aí não... Ah, mas tá lagado. Não vou não, revanche não. Ok, vamos agora o time do Indra. E a gente tá usando ali contra um Narutard, ó. O Naruteiro tá com ali com o Mecha Naruto. Vamos pra cima. Ok, esse é possivelmente o time mais forte. Eu já vacilei aqui, né? Porque era pra ter usado... Como assim? Ah, ok. Ok, impulso de chakra, mano. Eu usei o impulso de chakra, não? Meu Deus do céu. Me ferrei aqui. É... Caramba, eu tô muito ferrado. Ok... Vem cá, vem pra cima, boa. Consegui, eu consegui retardar ao máximo os ataques dele. Ih, tomei um Date Baio agora na cara. Esse Rasengan tecnológico, velho. Use Ninjutsu 1. Ok, ele tá muito, velho. Ele tá muito na frente, mano. Ok, vamos continuar quebrando aqui essa defesa dele, boa. Ok, ai que droga. Mano, não posso pular, calma. Quase que eu pulo. Toma. Beleza. Usei guarda. Caramba, a gente precisa fazer o ninja move, mano. Mas quem vai fazer o ninja move é ele, porque eu vou estar no chão agora. É isso, velho. Caramba, me ferrei demais. Bom counter, Carlos. Beleza.
Ó, enquanto ele tava no negócio, eu consegui, ó. Caramba, derruba um inimigo. Vamos lá. Vamos tentar derrubar ele agora. Beleza. Esquivamos o ataque dele. Ih, um Rasengan. Será que vai me derrubar? Será que esse Rasengan conta como derrubar? Mano, eu tomei outro Rasengan, mas tudo bem. Não contando como derrubar, tá tudo certo. Ok, ele usou o Ninjutsu 1. Ok, vamos despertar. Realizei o despertar, beleza. Vai apanhar agora. Toma. Vamos lá. Caramba, o Naruto Mecha bate muito na Awakening, mano. Vamos lá. Caramba, eu tô apanhando muito, mano. Beleza. Toma, beleza, pegamos. Caramba, ele se ferrou agora. Não, não era isso que eu queria, mano. Mano, eu... Ah, meu Deus do céu, velho. Eu errei completamente agora, mano. O que eu errei agora não é brincadeira, velho. Meu Deus, olha esse rasinho que eu vou tomar. Véi, errei muito, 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 muito. E ele vai tacar já o counter agora. Meu Deus! Eu tomei o Rasengan assim que eu entrei. Meu Deus do céu, velho. Ok, vamos lá. Toma. Pegamos. Meu Deus, que cagada dele, velho. Ele cagou muito agora. Não, não, não. Pegou. Mano, eu ia ganhar a luta, velho. Assim, não que eu estivesse merecendo. Ele jogou bem melhor dentro das regras do desafio. Mas eu ia ganhar a luta, porque eu ia usar o Ultimate Jutsu. E eu não consegui usar o Ultimate Jutsu porque o suporte dele salvou. Cara, meu Deus. Tá emocionante esse negócio aqui. Faça aguardar. Beleza. Vai, Ashura. Joga pra longe. Ok. Toma. O impulso ninja é o dash. É, não, não é o dash. Vamos lá. Ok. Pegamos. Droga! Ele me pegou. Ele me pegou com o grab, velho. Ele ganhou a luta. Ele ganhou a luta. Não tem mais o que fazer. Ele ganhou a luta. Ok. Será que a gente tem chance? Mano, será que a gente tem chance? Eu não acredito. A gente vai ter chance, mano. Ok, a gente tem chance, mano. A gente tem chance, mano. A gente tem chance. Eu tô entendendo mais nada. Ele pegou no final, velho. Não. Não, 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 não. Use o ataque de alteração de líder, velho. Ele pegou muito agora, velho. Meu Deus, ele ganhou no tempo. É isso. Foi emocionante. Admito, ele jogou melhor, ele mereceu essa vitória. Mas, vamos lá, vamos na revanche. Que eu quero ver se a gente ganha na partida jogada e não no tempo. Agora, cara, esse cara joga com o regulamento embaixo do braço, velho. Ele soube fazer muito bem todas as regrinhas aqui da competição, né? Vamos lá, vamos com calma. Beleza, soltamos o ninjutsu de suporte. Ok, acerta qualquer ataque. Use um movimento ninja. Ok, é o ninja move. Ok, ninja move. Ninja move dado. Meu Deus, esse Rasengan dele é muito bom, mano. Que ele chega que você nem vê. Ok, jogamos ele pra longe com o ninjutsu. Jogamos ele pra longe com outro ninjutsu. Agora, muito pegos agora pelo Rasa. Mas estamos em ampla vantagem. Estamos em ampla vantagem. Eu realizei um impulso de chakra carregado, mas não serviu de muita coisa. Toma. Meu Deus, caí, velho. Ah, mano, ele vai empatar isso aí. Ele vai empatar, é isso. Vamos lá, acerta o ninjutsu de suporte. Toma, pegou. Ah, caramba, que droga, mano. Pensei que meu ninjutsu de suporte ia pegar. Ao menos tô ganhando a luta, velho. Tô ganhando a luta. Vamos lá, quebra essa defesa dele. Não! Olha aí o Rasa. Caramba. É, me ferrei agora. Ele vai tacar um... Meu Deus do céu, eu fui pra cima, mano. E ele pode tacar outro desse, velho. Vai, Hagoromo, salva, por favor. Hagoromo não salvou.
Toma. Eu fiz uma alteração de líder, mano. Por que não adiantou? Peguei. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ah, que droga, mano. Toma. Será que vai contar como derrubar? Ah, não contou como derrubar. Conto sim. Ok, pegamos. Vamos lá. Pegamos mais uma vez. Vamos lá, continuar. Caramba. Esse ninjutsu dele. Meu Deus, me ferrei. É, ganhei. Caramba, fui derrotado por esse cara. Perdi pontos pro meu clã aqui, velho. Pro clã do Chidori. Mas vamos mais uma vez contra ele, velho. Que a gente ganhou do primeiro, aí perdeu dois pra ele. Tá 2-1 pra o adversário. Agora a gente pode empatar 2-2 e tentar virar na última partida. Caramba, trocar de personagem? Eu não li? É possível isso agora, trocar de personagem? E dá pra ir aleatório? Mano, o que é que tá acontecendo? Cara, eu... É isso? Esse jogo tá assim agora? Melhorou? Tá. Então vamos lá. Vou pegar um time melhorzinho aqui pra tentar ganhar, né? Vamos lá. Vamos com o nosso Indra. Aí eu vou pegar o Sasuke de Leste, porque ele tem aqui, né, o... Ele tem um Shinra Tensei, legal. Vou usar esse aqui. E vamos pegar também a Sarada. Acho que é o timezinho de Uchiha. O timezinho de Chidori, né? Temático Chidori mais forte. Mas, mano, não sabia que dava pra trocar, velho. Aí, ó. Vivendo e aprendendo. No meio da ranqueada, mano. Como assim? Será que é só nesse coisa? Será? Ok, acerta qualquer ataque. Toma. Toma. Beleza, pegou! Mano, é bom que a técnica secreta já foi com o boost, né? Toma, vai doer, viu? Vai doer? Será que vai? Foi com o boost mesmo? Foi com o boost sim! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus do céu! Olha quanto HP tirou, mano! Olha quanto HP isso tirou, velho! Acabou a luta! A luta acabou! Acabou! Meu Deus do céu! Essa foi a luta mais rápida de Naruto da minha vida, mano! O que foi isso? Caramba, mano! Que absurdo! Foi insano! Ai, meu Deus! Vamos agora pra última partida, porque estamos 2-2 aqui no desafio. Vamos ver se a gente vai honrar o nosso clã do Chidori e buscar mais pontinhos pra gente. Ok, temos o adversário da nossa saideira, o Impulso Ninja, usamos... Crashou meu jogo, beleza, beleza, Naruto Storm 4, Connection, meu Deus. Meu Deus, tá lá, agora sim, vamos para o nosso, pra nossa saideira contra o adversário do PlayStation 4, velho. Tá muito, muito lagado isso aqui, não tá lagado na verdade, né? Só não tá no FPS correto. Vamos lá. Vamos bater aqui devagarzinho. Vamos lá. Boa, Naruto. Atingi uma técnica secreta. Tá boa. Não, mas não era mais aqui a técnica secreta, né? Era pular agora o desafio. Vai, Sarada. Bate nele. Bom que tem um Chidorizinho no final desse, né? É isso? É, aí, ó. Chidorizinho da Sarada, né? O Tianara, o Chidorizinho. Beleza, bonitona. Vamos pra cima. Pula, pula, Sarada. Boa, pulou. Ok. E utiliza a técnica secreta. Agora. Agora tu quer a técnica secreta. Meu Deus. Vamos lá. Beleza. Mas eu tô apanhando, né? É fogo. E ele vai bater em mim, né? Ele vai bater em mim o tempo todo, eu acho. Não bateu em mim o tempo todo, não. Ah, meu Chidori não pegou. Acerta o Chidori. Não, mano. Que droga, velho. Não conseguimos bater. Ok. Chidorizinho pegou. Vai, cai, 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 cai. Boa. E agora o Chidorizinho. Vai pegar. Toma. E agora voltamos aqui, ó. Voltamos pra nossa soberania. Vamos lá. Bela, que droga, mano. Não era isso. O quê? É agora. Pegou. Toma. Vamos encerrar aqui com o Ultimate Jutsu da Sarada em 30 FPS. Katon, Tchanará!
Shoubu ari! Konna tokoro ne. Então é isso, pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, nosso companheiro mandou palminhas e com a sarada a gente encerra com mais pontos conquistados do que perdidos pro nosso time Chidori. Então é isso, mais uma vez, ó, deixa aí nos comentários qual o seu time, se é time Chidori ou time Rasengan, deixe sugestões também pros próximos vídeos, valeu, fui!